Olá, boa tarde, este é o Beto Pingo, mentor deste projeto. Beto, como é que isto se chama e para que é que serve? Chamo-lhe um fogareiro, um foguete, não é? Fogão-foguete? Fogão-foguete. Epá, penso que é mais ou menos o mesmo estilo. Também já vi alguns no YouTube, então fiz a minha experiência. E a minha experiência é um bocado de tubo dos postos elétricos, mais ou menos que é com 1 metro de altura, e uma distância aí de 20 cm, que é para o ar entrar. Vamos ver. Aqui a meio, fiz-lhe aqui uma grelha. Sim. Uma grelha que não deixa a madeira passar por baixo. Sim. Pronto, uma grelha, mas que deixa passar o oxigênio, deixa passar o ar, não é? Exato. Pronto. Depois fiz aqui uma bocazinha, que é para mexer às vezes as brasas ou os pregos, para deixar aqui os pregos para baixo. E pronto, olha, depois é só meter madeira para lá para dentro e está. Portanto, e a entrada da madeira é por cima, não é? Está da madeira por cima. Exatamente. Também já fiz aqui comida, com dois varões aqui, com 2 varões, e depois é só meter aqui o tacho, 2 varões quadrados. Exato. Meter aqui o tachozinho e pronto, e faz aqui a comida. Tá bom. Agora, vou meter mais madeira. É só... Então é o combustível. Pá, é económico, isto é económico. Pá, eu com o quê? Com 2 tábuas consigo fazer um cozinhado. Pronto, mas é assim, é verdade. Depois também fiz aqui uns furos de lado, que é para entrar mais ar. Sim. É assim, os gases nunca saem por aqui, porque a força do ar, não é? Vai toda para cima. Eu posso ter aqui vários furos, não é? Que é para entrar mais ar. Pronto, mas isto é feito de sucata. Mas Ok. futuramente vou-vos apresentar uma outra ideia, um outro estilo. Mais coisa. Mas isto é muito económico, pá. Ok. Obrigado então. E dá para Boa tarde. aquecer. Fez. Beijo.